Oizinho, gente, a paz do Senhor, tudo bem com você? Espero que esteja tudo bem na sua vida. Espero que você esteja se preparando para a volta do Senhor Jesus Cristo. Amém. E, gente, hoje tem uma palavra para você que tem esperança adiada, que tem coração doente, porque a esperança na sua vida se retardou. Essa palavra profética é forte e abençoada e é maravilhosa para você. Então continue assistindo esse devocional agora. Amém? Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva aqui no canal, compartilhe o vídeo e deixe um pedido de oração embaixo. Amém? Vamos agora ouvir a mensagem profética de Deus para você hoje. O Espírito do Senhor Deus quer te fazer lembrar do seguinte versículo bíblico de Provérbios. A esperança adiada faz o coração ficar doente, mas o sonho realizado é árvore de vida. O Espírito do Senhor Deus está falando hoje para você. Eu estou vindo para pôr fim ao espírito de atraso na sua vida, que tem causado uma esperança adiada nos corações do meu povo, diz o Senhor. Hoje eu estou vindo para quebrar o atraso que causou a sua perca de esperança. E eu estou restaurando para você um coração cheíssimo da minha esperança, da esperança que vem do Senhor Espírito Santo na sua vida, da única esperança que eu, Senhor Deus, a fonte da vida, possa distribuir. E eu escolho distribuir isso para você, para o seu coração hoje, diz o Senhor Deus. Eu não sou aquele que frustra e atrasa suas esperanças, seus planos e os seus fazeres. Eu tenho reparado na sua vida, eu tenho testemunhado, eu tenho visto o fato de que o tempo de espera tem te causado a questionar a minha natureza e o seu futuro, diz o Senhor Deus. Eu estou vindo para curar o seu coração e para remover a sua decepção que você tem passado, diz o Senhor. Pois eu estou gritando, deixa a esperança crescer. Deixa a esperança crescer na sua vida e no seu coração. Que venha sobre você novamente. Essa é a hora para a realização dos seus desejos santos e das suas aspirações. E para você receber a vida de novo. Ouse sonhar novamente. Ouse esperar em mim de novo, diz o Senhor Deus. Eu estou em movimento. Eu estou trazendo a realização para você, para a sua vida e para a sua família hoje, diz o Senhor Deus. Oro também para que os olhos do coração de vocês sejam iluminados, a fim de que vocês conheçam a esperança para a qual Ele os chamou, as riquezas da gloriosa herança dEle nos santos. Escolhe a esperança hoje. Fale em voz alta para Deus no que você está esperando. E mande qualquer dúvida ou decepção para ir embora em nome de Jesus, para deixar seu coração e sua mente para a honra e a glória dEle. Fale para aquelas mentiras que você tem ouvido que você está cheio, cheia de esperança. E declare o seguinte versículo sobre sua vida, sobre sua mente, sobre seu coração, sobre seu corpo, sua alma, seu espírito. Apeguemo-nos com firmeza à esperança que professamos,
pois aquele que prometeu é fiel. Então fale, faça a seguinte ativação e fale em voz alta: eu me apego com firmeza à esperança que professo, à esperança no Senhor Jesus Cristo que eu professo, porque Ele é fiel para cumprir o que Ele prometeu na minha vida. Amém? Vamos orar. Oh, Pai Santo, oh, Papai dos céus, Papai maravilhoso, honroso, justo, glorioso, santo e fiel. Papai, Tu és justo, Papai, Tu és maravilhoso, Papai, Tu reinas eternamente, Tu reinas em glória, Tu reinas em graça, Tu reinas em poder, amor, paz e esperança. Ó, Santo Deus, juntos, em unidade agora, nós expulsamos qualquer falta de esperança, qualquer demônio da nossa vida que não está permitindo que as coisas sigam em frente, que está adiando a nossa esperança. E nós declaramos que em nome de Jesus, eu não tenho o coração doente, porque a minha esperança não é adiada, não, mas o meu sonho se realizará como árvore da vida. Gente, declare esse versículo também sobre a sua vida. Fale em voz alta, expulse e mande os demônios de falta de esperança, de dúvidas e de falta de realização de sonhos na sua vida. Mande eles embora em nome de Jesus e declare que você está cheio, cheia de esperança, de glória, de paz e de sonhos sendo realizados. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus te abençoe. Um beijinho. Tchauzinho.